as armas e os varões assinalados, que da ocidental praia lusitana. Minha cabeça, onde é que eu estou? Minhas senhoras e meus senhores, mesdames e messieurs, ladies and gentlemen, atenção, atenção. Temos aqui um objeto. Pá de foto, please. Please, no photos. Fotografias, não, silêncio, por favor. Eu pensava. Não pensa nada aqui, penso eu. O senhor, desculpe, pode nos dizer a mim e aos meus amigos para que são todas estas bichas que estão? Olha lá ao fundo, vê aquela bicha imensa, junto àquela rua, à outra, por aquela porta dentro, aquela ali, mais outra além. O senhor não nos pode informar para que são estas bichas? Não sei bem, talvez para a Junta Médica, talvez para conhecer a assinatura, talvez para outra coisa, sei lá, para o autocarro, para receber a pensão, para a matrícula escolar. É vergonhoso, é realmente vergonhoso sujeitar um indivíduo e ele sujeitar-se ou uma humilhação destas, e acima de tudo por questões de cacaracá. Meu caro senhor, as questões oficiais nunca são de cacaracá. Tudo o que está ligado às instituições é um valor permanente que nos transcende a nós meros indivíduos e aos nossos interessezinhos pessoais. Não brinquemos com isto, portanto, nem sejamos demasiado impacientes. De resto, uma raça habituada a dar ao mundo lições de coragem, de abnegação, de paciência e sacrifício, como se poderia queixar por ter que estar à espera umas horitas? O que é isso? Não sei se me faço explicar bem. Perfeitamente, perfeitamente, meu caro senhor. Esta bicha é para quê? A situação continua a exigir mais perguntas. Já estão aqui há muito tempo. Já há uma hora, mais ou menos. Por que é que todos aceitam que lhes tirem o tempo que é deles e de mais ninguém? Por que é que aceitam ser transportados como gado para abater? Por que é que aceitam ter que mendigar aquilo a que têm direito? Será que algum mestre ou muitos mestres os ensinaram a suportar a injustiça sem se revoltar? Repito, será que algum mestre ou muitos mestres os ensinaram a suportar a injustiça sem se revoltar? E será que o mestre de todos os mestres se chamou? Um objeto realmente cultural, por excelência, muito prático. Largo em cima, estreito em baixo e largo em cima. Não toque, por favor, não toque. Como o meu colega ia dizer, apesar dos caminhos difíceis, o que entra é muito prático, na realidade, porque o que entra deste lado é o que sai do outro. Very interesting. Yes, yes, yes. É antigo. Yes, yes, yes. What's this? Por favor, meta isso ali. De quando é? Yes, Estado Novo. Estado Novo. Estado Novo. Estado Novo. What's Estado Novo? Estado Novo. Oh, yeah, yeah, very interesting. No, please. Muito sensível, sabe? Muito sensível. Muito sensível. Que pensa deles? Penso que eles... Evidentemente que penso que eles... Que há que contar com eles como a realidade que são, não é verdade? Isto não é, como direi, uma opinião oficial, mas é, contudo, a opinião que neste momento lhe posso transmitir e que, de resto, não anda muito longe
de uma possível opinião oficial ou oficiosa. Pode dizer-se, portanto, que o seu ponto de vista... O meu ponto de vista... como direi... Eu não estou aqui para exprimir o meu ponto de vista, a minha opinião pessoal, o que não invalida o facto de ser da minha pessoa. Mas, neste momento, eu nem consigo ver muito claro... Pois de certo, pois de certo. Acha então que podia ser de outra maneira? Eu acho que... Sinceramente, acho que... Bom, oficialmente acho que não. Acho que não podia ser de outra maneira. E a esse respeito, eu até já disse, temos que constituir uma comissão. Mas não se consegue fazer tudo, não se consegue fazer tudo. Isto, no entanto, não invalida outros pontos de vista. Então, quer dizer que, sem dúvida nenhuma, acredita que eles existem? Pois, em princípio, sim, em princípio acredito. Claro que acredito. Em princípio, tenho que acreditar. Portanto, podemos concluir que, na sua opinião, os presuntos de Lamego são os melhores. Eu acho que o meu amigo não me entendeu bem. Eu não estou aqui para exprimir a minha opinião. Pois, com certeza, pois claro, em princípio, e sem com isto querer ofender ninguém, e respeitando naturalmente as outras opiniões... Pois posso dar-lhe a minha opinião, ainda com algumas reservas, a minha opinião pessoal, da minha pessoa, pois em princípio sim. É tradição que os presuntos de Lamego são os melhores. Sim, senhor. Essa é a tradição. E considera-se democrata? Eu? Democrata? Pois... Qual era a pergunta? Considera-se democrata? Eu? Democrata? Pois, em princípio, qual foi a pergunta que me fez? Se considera democrata. Pois, em princípio, tratando-se de verdadeira democracia, como poucos. Em primeiro lugar, sou respeitador da ordem estabelecida, qualquer que ela seja. Em segundo lugar, acho muito bem que seja democrata, e sou-o desde a primeira hora. Só acho é que se deve saber para onde se vai para o caminho certo, para o rumo certo. Eu acho isso muito importante. Outra coisa, acha aconselhável, desejável, mudar todos os dias a roupa interior? Como direi, é uma pergunta interessante... Mas talvez do foro íntimo de cada um, não acha? E que pensa de Salazar? Da política de Salazar? De Salazar? Mesmo de Salazar? Bom, em princípio, acho também uma pergunta interessante, mas como direi, de certo modo, também do foro íntimo de cada um, não acha? A situação exige algumas perguntas! Por que é que estes têm medo de dizer o que pensam? Ou até, por que é que estes têm medo de pensar por si? E quem são estes? Diretoras, professores, inspectores e outros senhores, meus senhores! Será que algum mestre ou muitos mestres os ensinaram a esconder e a disfarçar? Será que algum mestre ou muitos mestres os ensinaram a esconder e a calar? Tiveram sorte, porque é raro isto acontecer. Não há. Se viessem daqui um bocadinho por volta das 5h30, já não encontravam ninguém nas bichas. Já estava tudo limpo. Fecha às 5 horas. Coragem, coragem! Ritmo!
Então, por este andar, nunca mais cumprimos o plano de marcha. Eu também não me poupo esforços para manter a direção firme. É preciso cooperar, que diabo, é preciso cooperar! O trabalho que isto dá, não parece, não? E era uma coisa destas, é perícia, é coragem. É devoção à causa comum. É até o sacrifício da vida privada. Coragem! Ritmo, força! Baixa um pouco o guarda-chuva. Então, ritmo! Como eu ia dizer, é até o sacrifício da vida privada. Há que tempos que não vejo a minha mulher, nem ela a mim, coitada. Valha-me Deus. Ritmo! Bora, está quase, está quase. Ai, estou tão cansada. Tão cansada. Mas ainda tenho 3 minutos para as crianças. Marta, Patrícia, Cristina, venham cá. Venham cá. Então, venham cá, a mamãe vai-vos contar uma história. A mamãe está disponível 3 minutos para vos contar uma história. Senta aqui, Patrícia, senta, vai daquele lado. A mamãe está pronta para vos contar uma história. Lembram-se da fábula das mãos e do estômago? Lembram-se? Não lembro. E tu, Patrícia, lembras-te? Não. Já não lembra? E a Marta, lembra-se ainda? Ainda se lembra da fábula das mãos e do estômago? Mas a mamãe sabe fábula muito bonita e vai contar a fábula outra vez. As mãos preguiçosas que resolveram deixar de trabalhar para castigar o estômago, porque pensavam que o estômago não fazia nada, não trabalhava, só comia. Pensavam elas que o estômago não trabalhava e que só elas é que trabalhavam para o estômago comer. Porque não viam que o estômago realizava um trabalho tão difícil, que só ele é que o podia, só ele é que o podia realizar. Então as mãos, para castigar o estômago, resolveram deixar de trabalhar. E o estômago, para as castigar a elas, resolveu também deixar de trabalhar. Marta, não está a ouvir? O estômago, para as castigar a elas, resolveu também deixar de trabalhar. E pronto. Ficaram muito magrinhas. Muito magrinhas. Ai, isto quer dizer que todos temos de trabalhar e cada um nas suas atribuições. Mas mamã, as mãos e o estômago trabalhavam para quem? Oh, para o corpo. E o corpo? Não trabalhava. Oh, o corpo não trabalhava. Vocês não entendem nada, nada. Vão agora mesmo fazer os vossos deveres. Vão lá, vão, sim. Mas mamã... Não há mas nem meio mas. Vá, Marta, Marta, vá, vá. Um objeto cultural, por excelência, exatamente porque escolhe, suprime, purifica, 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 purifica. No photos, please. I tell you, no photos. Não, essa, não pensava nada, aqui penso eu. O senhor parece que está satisfeito. Não tenho razão de queixas. Como é que o senhor encara o seu trabalho? Bom, é um trabalho importante. Está em jogo a ideia que os estrangeiros vão fazer do nosso país. Trata-se de zelar pelo património nacional. Ainda hoje, por ordem de Sua Excelência, o Senhor Inspetor-Geral e a mando do Senhor Diretor, esteve com o seu Superintendente a ver o estado das instalações. Apreciou imenso.
Eu tenho as instalações sempre na melhor das ordens. Aliás, nestas coisas, a ordem é fundamental. Claro que às vezes não podemos evitar que haja bichas, mas não há nada a fazer, a vida é mesmo assim. O importante é irmos vivendo. Tenho os meus filhos a estudar e espero que venham a ser alguém. Para isso... O senhor então considera-se ninguém? Um Zé ninguém. Um Zé ninguém. Olha que eu tenho muitas coisas na mão. Aqui só entra quem eu quero. Para alguns, todos nós somos alguém. Há sempre alguém em quem a gente manda, não é? Então é que se vê. É que se vê o quê? Que um homem é. Então posso entrar? Não. A situação continua a exigir perguntas. Perguntas sobre perguntas e quem dá as respostas. Por que é que há pequenos que são grandes em ponto pequeno? E por que é que há grandes que são pequenos em ponto grande? Será que algum grande em ponto pequeno ou que algum pequeno em ponto grande os preparou só para mandar e para obedecer? Será que algum mestre ou muitos mestres os ensinaram a suportar a injustiça sem se revoltar? E será que esse mestre se chamou? Esse grande em ponto pequeno ou esse pequeno em ponto grande? Oh, querido, que surpresa! Querida, desde anteontem. Então, e os pequenos? Pus agora mesmo a fazer os seus deveres. Muito bem, muito bem. Eu também venho de cumprir o meu dever. Tu cumpres o teu a toda a hora. O importante é cumprirmos todos o nosso dever. E como é que foi? O que é que aconteceu? Como sempre. Oh, uma estafa, não? Claro. Oh. As visitas de inspeção do costume... E todas pouco agradáveis. A última fez-me descer a uma espécie de catacumba, um subterrâneo frio e úmido. Uma chatice. Mas estava tudo em ordem. Quer dizer, também não estava tudo bem demais, percebes? Ainda bem. Ainda bem. Estou a pensar... O porteiro é de confiança. Estou mesmo a pensar dar-lhe uma coisa de mais responsabilidade. O homem é obediente e sabe-se fazer obedecer. Oh, ainda bem, ainda bem. Eu fico sempre com tanto medo quando tu vais para essas coisas. Controlam-se todos uns aos outros. Mas alguém tem que sacrificar. Alguém tem que pôr os interesses da comunidade acima dos interesses particulares. Tu? A situação exige algumas perguntas.